Hoje, no Cidade Verde Esporte, a presença de uma craque do futebol brasileiro feminino. Eu falo de quem? Da piauiense, de Teresina, Júlia Beatriz, que defende as cores do Iranduba do Amazonas. Ela que já jogou na seleção brasileira sub-17 ano passado. Esse ano já defendeu a seleção brasileira sub-20. Ela está perto de defender a seleção brasileira principal, para orgulhar mais ainda o povo do Piauí, que tanto aprendeu a gostar dessa teresinense de nome Júlia Beatriz. Julinha, obrigado pela presença conosco hoje aqui no Cidade Verde Esporte. Você desembarca em Teresina e vem para o Cidade Verde Esporte, parceira do Cidade Verde Esporte. Como é que foi o ano de 2019 para você? Já terminou? Você agora está de folga em Teresina, visitando os pais, né? Como é que foi 2019 para você? Bom dia. Agradeço mais uma vez pelo convite. Esse ano de 2019 para mim foi um dos anos mais importantes da minha vida, onde eu pude dar um pulo muito grande na minha vida profissional. Tive a oportunidade de trabalhar em um clube tão grande, que é o Iranduba. Agradeço muito pelas oportunidades que tive. Tive o prazer de jogar ao lado de atletas incríveis aí, como a Renata Costa, a Jennifer. Quem é Renata Costa? Jogou simplesmente 3 Olimpíadas. 3 Olimpíadas. Jogou ao lado da Renata Costa. Quem mais? A Jenny, que também já teve convocações para o principal, e as várias atletas do Iranduba. Tive a oportunidade de jogar contra o Internacional no adulto e também a gratidão de disputar um Brasileiro Sub-18, meu primeiro campeonato de categoria de base. A gente conseguiu lá o 4º lugar no Brasileiro. Foi uma coisa incrível, um time muito organizado que eu tive o prazer de fazer parte. E graças a esse meu desempenho, tive a oportunidade de ter minha primeira convocação para Sub-20, onde fui disputar um campeonato lá, uma Liga Sul-Americana na Argentina, conseguindo o título. O título que a gente disputou a final contra a Argentina. Qual é a sensação, Julinha? Fala de verdade. De estar com aquela amarelinha no corpo, hein? A camisa da seleção brasileira. Você já vestiu a sub-17, sub-20 e está perto de vestir a principal. Qual é a sensação de uma piauiense de Teresina chegar a esse ponto? Gratidão. Quando está tocando o hino nacional, por exemplo. É muita gratidão. É um coração cheio de gratidão mesmo. Tive a oportunidade de ter o meu primeiro Brasil e Argentina. Foi uma alegria imensa mesmo. Espero continuar trabalhando para que futuramente eu realmente consiga a convocação para a principal, que é o sonho de todo atleta. Na hora da execução do hino nacional, você chega a lembrar de quem? Passa alguma coisa pela tua cabeça? Passa tudo que eu já passei. Todas as dificuldades. Chegou a descer uma lágrima, eu lembro muito bem. Mas é uma sensação mesmo de dever cumprido, sabe? De realmente ter feito tudo que eu pude fazer. As mulheres argentinas são iguais em campo aos homens argentinos? Com certeza. Batem muito mesmo? É do mesmo jeito. É bem disputado. É literalmente um Brasil e Argentina, que a gente pode desfrutar muito bem disso. Bom, nós temos... põe gols. Eu quero gols, imagens. Gols da Júlia Beatriz pelo Iranduba. Aí o povo, Iranduba, que time é esse? Time de nome esquisito, nome feio. Mas ninguém sabe que o Iranduba é uma potência nacional do futebol feminino, né, Julinha? Tá aí, ó, você com a camisa do Iranduba. O que é o Iranduba, hein, Julinha? Nossa, o Iranduba é aquele time feminino que a torcida realmente vai como todo apoio, como se realmente fosse um time mesmo masculino no auge, sabe? Uhum. É um apoio que eu nunca vi, que realmente os torcedores vão na vitória, vão na derrota e sempre estão ali apoiando o clube. E esse gol aí? Esse gol aí foi o que... onde começou tudo. Foi em Belém, a estreia do Brasil. Estádio Mangueirão, né? Estádio que lindo, que gol bonito, viu? E essa, olha, essa arrancada sua, Julinha. Eu me empolguei aqui, eu bati na mesa. Vai, Julinha, vai, Julinha! Você pegou a bola, tirou a marcadora de tempo. Olha aí, tirou de tempo. Não tem esse negócio, não. Limpou e chutou. Olha aí. Conta esse gol. Esse gol eu nem esperava. Eu tava
Tava tentando e esse gol não saía. Até que a minha amiga Adila, ela falou, calma que na hora que for vai ser. Vou passar pra você, né? Na hora que ela tocou a bola, que eu saí correndo, eu falei, agora. E agora? Ninguém segura. Olha aí, ó, olha aí. Júlia, me diz uma coisa. Ontem foi festa na sua casa ali perto do cemitério... São José, né? Pertinho do Instituto Antonino Freire. Tinha uma legião de amigas esperando você. Você desembarcou, surpresa pra você. Põe as imagens aí, fotos. Olha a quantidade de gente que tinha no quarto da Julinha, quando ela chegou ontem em Teresina. Todo esse povo pra lhe receber. São atletas do Tiradentes, né? Sim, tem atletas do Tiradentes, amigas de escola. Foi uma surpresa que eu não esperava e fiquei muito feliz, por sinal. Chegou eu e a Nath lá em casa. Nath é sua irmã. A Nath que foi comigo pro... Pro Iranduba. Uhum. A Nath, irmã da Nayeli. É, exatamente. Então, elas também apareceram lá em casa, tá aí a Nay, nas fotos. Elas apareceram lá, aproveitou e foi uma festa só. Que legal, que legal. Julian, para 2020 a expectativa é de chegar novamente à seleção sub-20, né? Até porque você ainda não tem idade. Tem idade, sim. Pela bola que você joga, pode vestir a camisa da seleção principal. Mas a ideia é vestir novamente a do sub-20, né? Sim, esse começo de ano para mim vai ser muito importante, porque em março já vai ter o Sul-Americano. Uhum. Espero estar desde já me preparo para o próximo ano. Vou continuar os trabalhos, toda a preparação física para que o começo de ano seja um ano muito mais leve, que eu já consiga manter todo o meu trabalho e, por consequência disso, ter a convocação para sub-20. Julinha, muito obrigado pela participação, pela consideração que você tem. Não é por mim, não. É pela TV Cidade Verde, que sempre esteve ao seu lado. Com certeza. Eu agradeço muito todo o apoio desde o começo. Tive todo o apoio aqui da Cidade Verde, de você principalmente. Obrigado. E eu agradeço muito e, claro, toda a minha gratidão eu sempre vou ter aqui pelo Cidade Verde. Opa, muito obrigado.